É para vocês, telespectadores, a Band não mente, é o jornalismo, claro, é o povo e a TV. Quem faz tudo isto é o Destaque, a arte, é o Salão, com nosso amigo Fábio. Fábio, é o melhor, oi, eu falei, é o melhor, do bairro Céu Azul B. Fabinho, ele não brinca, é um artista. Fui, maneiro.